só entregasse esse planeta de cores. Aí, Neivaldo aqui, ó. Aeroporto aqui, ó. Da Carminha Vó aqui, ó. Na casa da vó de Sabrina aqui, ó. Esse. Aí, ó. Tô aqui, ó, Daria, ó. Seu aeroporto aqui, ó. Aqui na vó de Sabrina aqui, ó. Tá vendo aqui? Tá vendo aí? Hoje é 11 de agosto de 2024. Domingueiro, hoje é domingo, viu? Tá falando assim, Ney Fernandes, galera. De Porto Nacional Tocantins, seu aeroporto, viu? Tá vendo aqui, ó? Aí, ó. Aí, ó. Tá vendo, Neivaldo? Aqui, ó. Tá vendo, galera? Aí, ó. Aí, ó. Botando o canal TikTok, Facebook, Instagram e YouTube. Alô. Alô, galera.